Charizard. Eu falei que eu ia conseguir essa porra! Let's play Elton, retirando agora que eu falo um outro. Para esse sangue me play, tá aí, ó. Eu falei, capital rendeu pra algo. Eu meio que tarde demais, mas enfim, né? Aqui estamos nós e agora começando a empreitada na sequência de Guilty Gear Xrd. Bom, meus caros, eu não preciso nem enrolar muito, né? Eu lhe estou lhes trazendo Guilty Gear Xrd Revelator. Eu espero que não vocês se divertam. Então, vamos começar esta boteca. Que nossa senhora, tá chitado pra caralho. Ai, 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 esse termo solto. Ai, velho, já falei muito. Bora. E já. Que delícia, caramba, cara. É isso, vamos lá, né? Como vocês podem ver, tá bem diferente do que eu já era acostumado no na versão side. Então vamos lá, né? Antes de mais nada, né? Opções, eu tenho que me lembrar aqui como é que funciona, né? Pera aí, é aqui. Não. Ué, onde é que mexe dificuldade? Ah, tá aqui, já tá no hard. Faz tempo que eu joguei, né, meus caras, então eu não lembrava se eu mexia a dificuldade, né? Mas vamos lá, né? Já falei bom jeito demais, vamos lá. Bentley Arcade. Bounty. Lula Trupe, oh my god, here we go. Muito bem, o que marcou XRD inicialmente foi a volta dele, Johnny. Aí novamente seria outras voltas como no caso de Jen. E caras novas como seria no caso de Jackio. Muito bem. Certas coisas que vocês viram naquela telinha lá acontecem no Sign. É, obviamente você teria que jogar a história pra entender. Isso explica por que a Elpit tá desse jeito aqui. Diferente da versão lá. Mas é isso. Coisas que só quem jogou descobrirá. Mas é isso. Como vocês podem ver também. Eu não tenho as DLCs. Eu vou pensar em providenciar com o tempo, né, meus caros. Mas é isso. Vamos lá. Eu espero que então vocês se divirtam. Então, obviamente, pra dar as boas-vindas, eu vou ter que ir com ele. Só o fucking desgracento OP Power Bad Guys. Vamos lá então. Cadê aquela cor foda que eu vi naquela ideia? Esta. Ó, isso foi herança do Blaze Blue, velho. Você pode jogar no modo mais simples de jogo. O problema desse modo mais simples é que você leva mais dano. Já isso aqui é o classicão mesmo. Aqui você pode mexer os comandos aqui como você quiser, mas eu vou manter. Sressarareta Elfelto o dakkan suru tame honsou suru soru tachi ikko. Shikashi, kouryaku no itoguchi o tsukamenu mama toki ga keika shite iku. Sonna ori, omowanu jinbutsu ga raihou suru no de atta.力を貸せだと。そうだ。何の冗談だ。てめえらのパシリになる義理がどこにある。私とて貴様に頭など下げたくはない。しかし今回だけは他に頼る当てがないのだ。なぜ俺だ。今はとにかく時間が惜しい。道中で話す。 ジャスティスは未だ敵の支柱にある。このままだと復活するのも時間の問題だ。我々は奴らの計画を阻止したい。貴様はあのバレンタインを救う。お互いの利害は一致しているはずだ。背徳の炎よ。誓って関係ではない。不服なら いつでも私の首をはねろ。
そんなんでてめえは死にゃしねえだろうが。シン、支度をしろ。Botequim, I choose you. Vamos lá. Ah, delícia. Vai, vem cá, vai, vai, vai. Vai tomar um napaldete no rabo. E valendo! Vai de like, mano, uma forma do outro maluco, só uma margadinha, eu não acredito que você quer que tá aqui a reverência, cara. Oh my god! Bate! Vamos mexer, meus caros! Opa, preciso de barreta ou bosta? Peraí. Ah, defendeu. Aquilo ali, coisa que eu já falei, que é usado pelos profissas pra tirar proveito da adversário, tá traseiro. A foca. Aí ri. Level! Uma coisa que eu vou tentar fazer nesta caralha é o Destroyer. Com o Dragonstall ativo. Manda! Ai, ai, ai. Eita, pô. Vamos lá, mais um porquinho. Opa! Ah, eita, pô! Peraí. Dragonstall. Yeah. Vamos ver. Ah, droga! É, vai ser complicado, mas vamos lá. Como eu falei naquele vídeo lá das versões Plus que certas empresas como a Arc tem esse costume de fazer... Então, esse jogo tem aquela questão de equilíbrio típico, como eu falei, até em um vídeo depois. Eu achava que no início era frescuragem, mas depois teve um sentido. Como eu falei, Guilty Gear é um jogo de torneios, então é normal que eles pensem em questão de equilíbrio. Mas também é como eu falei, que tem certos personagens que não importa quanto mexa, que esse fela da puta vai ser, nasceu pra ser overpower. Tomou. Tomar no... Era pra tomar o Destroyer, seu lazarento! Viper! Vai, filha da puta! Viper! Tomou! Grato! Nibui, no miso mo kitaero. Normal nada, tá no hard, você viu, velho? Tá no hard, pô! Como assim? Bom, além de... O jogo teve uma melhorinha gráfica leve, é claro que no PS4 ela é bem mais notada. Além de questão de novos movimentos, um movimento que até um inscrito na época falou que esse jogo pecava muito era o agarrão, porque não existia um anti-agarrão. Quando você tomava um agarrão, praticamente era indefensável. Agora eles adicionaram esse movimento. Aí, eu sempre, já não é de hoje que eu erro esse movimento. Aí, agora você vai levar uma chave, seu... Não vai ter essa porra, não.
Tome! Pronto! Quem manda ficar tonto? Eu sei jogar com o cara! Eu sei jogar com o cara! Vocês viram quando eu joguei no XRD? Vocês viram quando eu joguei o primeiro build? Mesmo com aquela dificuldade do controle lá? Pera aí, deixa eu tomar uma boa vantagem e encher a barra de tensão bem. Aí eu vou... Pera aí. Pera aí, Dragon Star, por favor, e agora? Ah, acabou na hora, é difícil, velho. Eu tenho que voltar, senão eu posso ser prejudicado com essa barra ativa. Pronto, agora o normal, vamos lá. Agora bater nesse bosta, né? Pera aí. Ai. Pronto, hein? É, faz porque eu sei jogar contigo. Por isso, agora se fosse o poder quem, se fosse o Zeitomon, que foi uma maravilha pra caralho, aquela porra. Eu não tô entendendo aquele negócio de normal. Eu tô jogando no hard, vocês viram, tá no hard essa porra. Ah, agora sim é um problema. E vai. Vocês viram a dificuldade no jogo, tá no hard, então não tente. Aí, tomou. Vai, agora é sua vez. Ai, eu ia me dar um combo lindo aqui. Opa, opa. Viper! Viper! Vai, fu! Ah, eu errei. Agora eu errei o comando. Que bosta, não era pra ter feito... Aí! Ai! Bem, arvo! Vem! Agora não há hétero, é que eu sei jogar de bad. Aqui a merda é séria, seus boss. Vocês zombaram de mim, né? Quando tava jogando lá no XRD. Agora vocês estão... Tão tudo... Aí! Tomou! Ai! Viper! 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 Se f***! Bom, então vamos para a última partida do Pandora Resultado. É isso, boas-vindas para a Glitch GXRD Revelator para o canal, meus caros. É, obviamente a gameplay foi com um personagem que eu já sei jogar, obviamente, só para dar boas-vindas. Agora, daqui para frente, eu vou jogar com os novatos, né? Aí sim que a merda vai engrossar mesmo de jeito. Mas se curtiu esse vídeo,
Deixa o seu apoio com seu like, adicionando ele aos favoritos. Se gostou, não é inscrito, se inscreva no canal. Olha só, vamos aguardar agora as novas gameplays. Vem aí, agora eu já posso antecipar. Jekyll, ela é bem difícil de jogar. Posso dizer isso. Realmente, para jogar com ela, vou ter que dar uma treinada boa para tentar fazer o menos ruim possível. Siga minha página no Twitter, curta minha página no Facebook. Vários regalos clássicos, uma força aos quatro. E diga o que precisa melhorar as modalidades do seu futebol nos comentários. Opa, epa! Ó, o chip tá sendo coisa. Aí, ó, agora eu fiz o movimento correto, correto. Opa! Ah, aconteceu da mesma forma. Ah, eu errei. Dei sorte, dei muita sorte que eu consegui voltar onde ele estava. Porque senão... Bom, vamos tentar, vai. Só mais um pouco. Eita, pô! Tô tentando encher, na verdade, a barra. Tô evitando fazer golpe, muitos golpes de estilo só pra encher a barra. Agora sim. Vamos ver. Eita, pô! Ih, não deu. Volta ao normal, vai. Eita! Ganhei na sorte, porque eu acho que ele ia se teleportar, velho. Não consegui cumprir minha meta. E por hora, nos vemos em um próximo vídeo. Em um próximo jogo. Prontos para o Rock em XRT Revelator, meus caros? E claro, até lá! Chaos Control!